Já chega de ser tudo aquilo que você já foi. E já chega de ser tudo aquilo que você vai ser. Está na hora de você deixar o velho e o à frente ser para passar a ser humano supremo agora mesmo. Vou-lhe explicar exatamente como. Fique dentro. Namasté, almas queridas. Gratidão infinita por mais uma existência. Três passos, três grandes passos para você despertar de uma vez por todas o Ser Supremo através de despertar o Deus dentro de você. Ativação do Ser Supremo através do despertar do Deus dentro de você, o Deus interior. Como é que a gente faz isso? Com certeza você já está cansado de escutar coisa após coisa após coisa após coisa e nada parece resultar na sua vida. Pois esse é o vídeo para você. Já chega de coisas que não aumentam a sua vibração para levar você à verdade única que todos nós viemos aqui para despertar. Porque ser um ser supremo é a nossa natural. É supernatural ser um ser supremo. Não é algo que devemos alcançar. É o nosso estado natural. Então, se a gente não está sendo um ser supremo, isso quer dizer que tem algo errado. Porque nós viemos aqui experienciar ser um ser supremo, se tornando Deus. E não ser um ser humano se tornando supremo. Pois, então vamos direto ao assunto. Primeiro passo. Limpeza do templo. Purificação completa do corpo. Não é simplesmente fazer um jejumzinho, ou fazer não sei o quê, e já está o corpo limpo. Não. Deixe-me explicar uma coisa. O corpo foi carregado anos e anos e anos e anos e anos de lixo. Lixo após lixo após lixo após lixo após lixo. E agora? Só porque você despertou e está alguns meses se limpando, você já deseja despertar o Deus dentro de você. Eu vou-lhe explicar exatamente como você vai purificar o seu corpo mesmo, mesmo, mesmo. Não há cá porra nenhuma. Toca a purificar o corpo mesmo. Como é que você faz isso? 4 litros de água destilada por dia. Incluindo bebendo, pelo menos, mínimo, a sua urina matinal. Porquê água destilada? A água destilada é o único que magnetiza tudo o que está dentro do seu corpo e elimina. Então não há perigo de você beber durante anos essa água, porque você não vai morrer. O que parece que você está a morrer é porque está a eliminar toda a bosta que está dentro do seu corpo. Todo o lixo. Todos os metais pesados. Tudo aquilo que o seu corpo absorveu, esses anos todos. Porque, infelizmente, a gente foi enganado. Até a água mineral que a gente anda a beber está carregada com metais pesados. A água que a gente deveria beber desde o início era a água destilada. Que é igual à água da chuva, à nossa urina, e à água das frutas, e tudo que é cru, tudo. Essa é a verdadeira água. Quando o corpo recebe essa água em grandes quantidades, nós transformamos o nosso templo num rio, com magnet, com imã. Então, ele se torna um imã, um rio imã, que puxa toda a porcaria para fora do corpo, leva tudo na frente. E é preciso essa quantidade para transformar em um rio o seu corpo. A maior percentagem do corpo é água,
Logo, se você transformar o seu corpo num rio de água, imã, vai magnetizar, vai atrair toda a porcaria, todos os metais pesados, tudo, das glândulas, tudo, e vai começando a limpar. Agora, tem que ser todos os dias, 4 litros por água, de água, por dia ou mais, de água destilada, incluindo a sua urina. Porque a sua urina tem que ficar cristal, transparente, como a água, ou até melhor. Enquanto não ficar, tiver um cheirozinho, tiver uma corzinha e não sei o quê, é porque você ainda não está com o templo purificado. Essa é a verdadeira verdade. E por isso é que você deve beber a urina, porque é através do beber que você vai formar um ciclo infinito no qual você vai absorver a informação e vai dizer: ainda não está muito bom, ainda não está transparente, ainda não está a coisa. Então é isso que vai levar, vai fazer de guia para você na sua jornada, até você ter o templo inteiramente purificado. Nessa purificação do corpo pode demorar até 90 dias se você fizer exatamente como eu estou a dizer. E além disso vai começar a limpar a sua mente. Então tudo que você tem acumulado na mente vai começar a limpar. E vai limpar também as energias negativas que estão agarradas à sua alma, que não deixam você estar em contato com a sua alma. Tudo isso vai ser purificado com água destilada, a sua urina e dieta. Não é uma dieta, mas vai passar a ser a sua comida. O máximo de cru possível, nada de cozido. Todas as vezes que você come cozido, frito, seja o que for, você está a usar temperatura a mais, você está transformando a urina de claro para escuro. Então, é isso que dá o cheiro, é isso que dá a cor também. Porque você, em vez de estar a dar o fresquinho ao corpo, você está a dar aquilo que já queimou. É como você pôr a gasolina, queimar a gasolina antes de pôr no carro. Então, o seu corpo não tem como queimar essa gasolina. Não tem. Porque você já queimou antes. Então, o que é que você espera disso? Lixo. É lixo. Então, você está pondo lixo. Como se você fosse um saco de lixo, você está pondo lixo dentro do corpo. Essa é a verdade do qual, porque a sua urina está salgada, você está suja, está a cheirar mal, tudo. Essa é a verdade, porque você tem que começar a tomar urina para saber como é que está o interior do seu corpo e guiar você através do gosto, da aparência da urina, tudo. É esse o seu guia, físico, mental ou espiritual. Então, primeiro, purificação do corpo completo. Segundo, meditação. Meditação na escuridão. Você tem que aceitar a escuridão, fazer sempre na escuridão, porque é aí que você, além da sua purificação, você vai alcançar o presente momento de agora. É a única prática que consegue alcançar o máximo do presente momento de agora. Existem outras práticas, como yoga, tai chi e essas coisas. Mas meditação é o que faz centrar todas as energias, equilibrar, receber a energia cósmica e se tornar o zero do tudo e do nada. E terceiro, perdão incondicional, aceitamento incondicional e amor incondicional. É os três passos para se tornar Deus. Deus perdoa incondicionalmente toda a existência. Deus aceita incondicionalmente toda a existência. E Deus ama incondicionalmente toda a existência. Não tem como fugir desta regra de três simples, que é a trilogia, a trindade da vida. Se você não unir esta trindade da vida, você jamais consegue despertar o Deus dentro de você. Este é o propósito de cada um de nós. Assim que a gente desperta o Deus dentro de nós, a verdadeira vida começa. Nós não somos supostos morrer antes do tempo ou morrer contra a nossa vontade, porque também a gente não é para morrer. A gente é e é feito para viver para sempre. Viver para sempre, até a nossa decisão, e não involuntariamente. Isto é tudo o que eles nos esconderam. Você não escute os que os outros falam para você. Ai, água destilada, você vai morrer se beber muito tempo.
Você é a verdade e a verdade está dentro de você. Assim que você estiver purificado, você conseguirá aceder os superpoderes, todo o seu interior, a força, o poder, a verdade, a luz, o amor, tudo através do seu coração que está pronto para explodir de amor, luz e vida. Tudo é a trindade da vida. Assim que você completar esses três, você, parabéns, se tornou um Deus. E eu já estou no caminho. E você, está à espera do quê? Meu nome é Ivo Artur. Este é o AutoTV. Nós somos todos um. Gratidão infinita pela vossa existência. Namastê.